Dominique é o mentor da ideia a que chama Quintas-Feiras Mágicas. Nas suas barbearias do Porto e de Gaia, conta com colaboradores de várias nacionalidades que o apoiam nessa causa. Começa pelo homem da pátria português, aqui Brasil a ser representado, que o grande talento colombiano, temos aqui o nosso príncipe cabo-verdiano, aqui o professor responsável por eles todos, diretamente do Peru, e nosso príncipe das Índias, o príncipe da casa. Empresário de sucesso, na profissão que aprendeu em Cabo Verde e aperfeiçoou em Portugal, onde chegou há 10 anos, Dominique recebe figuras conhecidas do futebol e do meio artístico, mas não esquece os anónimos que não podem pagar. Todas as quintas-feiras, no final do trabalho, parte da sua equipa prepara a missão que leva para as ruas do Porto. Eu gosto muito de ti. Também gosto muito de ti. És uma maravilha. Como é que é, meu senhor? Tudo tranquilo? Suave? Oh, meu amigo! Tudo bom? Uma sopinha quentinha! É para si! Depois de uma refeição que partilham com muitos que os esperam na Praça da Batalha... Saudades tuas, tio! Sempre em ambiente de festa, transformam o recinto numa barbearia ao ar livre e devolvem a estes rostos o seu verdadeiro visual encoberto pelas marcas de uma vida difícil. Falta o espelho, onde é que está o espelho? Eu não tenho espelho. Como é que eu tenho espelho para ver? Yeah. Eu não tenho espelho. Está bonito, só quer tirar uma foto. Agora estás com contorno. O senhor gosta? Está fixe. Agora é só mais higiênica, é lavar a cara e está feito. Precisamos disto aqui. Quem vive na rua que sabe isso, não é? Dá muito valor. Eu estive a viver na rua já durante muito tempo, estive durante 3 anos. Eu e a minha companheira tivemos 1 mês e 3 semanas, eu e ela, mas nunca ninguém nos ajudou como eles nos estão a ajudar neste momento. A gente é barbeiro, a gente trata de beleza, mas a gente também trata de pessoas. Aqui é muito mais especial, é muito mais especial. E não porque são pessoas da rua, porque são pessoas que precisam. E elas ficam realizadas, elas sentem-se felizes, este senhor sente-se feliz. Ele está numa posição em que ele sente-se feliz. Ele podia estar aqui a ver, ele também ia sentir-se feliz, mas ele está muito mais feliz porque ele está aqui a ser cortado. Isso é verdade. A convivência com eles é tudo. Nós estamos a conviver com pessoas que têm histórias de vida muito dramáticas, muitas vezes. Pessoas que, a nível psicológico, por norma, estão muito abatidas. Tem bom coração. As pessoas se transmitem também muitas boas vibras, tudo isso. E eu gosto disso, me sinto, fico feliz. Em Peru também cortava, nas ruas também. Me dá muita alegria poder cortar a las pessoas que necessitam e nada, esto es un ambiente que es agradable para todos y lo importante es que estamos en alegría y en unidad. É sentir aquele aconchego que qualquer ser humano necessita para viver. Para viver, tem que ter alegria, tem que ter carinho, tem que ter aconchego. E é isso que trazemos para aqui também. É um momento de partilha em que nós viemos aqui entregar alegria, tranquilidade e nós recebemos também porque eles nos enchem de carinho, nos enchem de amor. Ajudamos uns aos outros. A vida é assim. E durante algumas horas transformam um ato solidário num convívio sem diferenças.